Meu chegado, não se mexe em time que tá ganhando. Essa é uma lição pra você anotar e levar pra vida. Uma vez, há muito tempo atrás, a Globo fez uma besteirinha aí que ninguém lembra. Acho que ela até gosta que não lembrem. Mas ela fez e teve que desfazer porque deu muito errado. Uma besteirinha, ela queria mudar o nome dela. Ela não queria se chamar Rede Globo, é isso. Rede Globo? O quê? Como você ousa me chamar assim de Rede Globo? Ela ia voltar a se chamar TV Globo. Ela só ia arriscar lá o nome Rede. Só que isso era uma loucura. Era como se a Globo, sei lá, tivesse voltado a ser pequena. Ela era uma grande rede de televisão. Fazendo isso é como se ela voltasse a ser uma emissora pequenininha. Era como se ela tivesse indo pra trás e não pra frente. E ela teve, né, que desfazer essa besteirinha aí. E antes da gente contar essa história, não se esqueça de virar um formoso ou formosa. Meu amigo, se tu é chegado numa emissora, esse canal é pra ti. Deixe seu gostei embaixo, se inscreva no canal e vamos lá! Tudo começou quando a Globo resolveu dar um tapa no visual, lá no ano de 1975. A Globo usava esse visualzinho aí, que muita gente vai olhar e vai achar muito estranho. Nossa, a Globo era desse jeito. É, meu rapaz, teu avô e tua avó via a Globo desse jeito aí, ela era desse jeitão aí. A emissora tava precisando urgentemente de um tapa no visual e convocaram um cara chamado Hans Donner pra criar esse novo visual, que é justamente aquele que todo mundo conhece hoje. O Hans Donner era um gênio, esperto, inteligente, mas ele não conhecia quase nada da Globo, tava mais perdido que chinelo de bêbado. Ele só sabia que era uma emissora. Isso aí é uma emissora, é só o que eu sei. E é aí que rolou uma confusãozinha que deu a ideia da Globo mudar de nome. O executivo da Globo que contratou lá o Hans Donner deu um cartãozinho da emissora pra ele. Pegue aqui meu cartãozinho. E nesse cartãozinho tava escrito o nome Rede Globo. E o Hans deu uma lida naquilo e... Peraí, é... Como é que é o negócio? É... Rede Globo... Rede Globo, rede. O Hans não conseguiu entender o que era aquela palavra, rede. Ele então pegou um dicionário, afinal ele é austríaco, e junto com a mulher dele começou a procurar o significado dessa palavra aí, rede. O que diacho que significa esse treco de rede? E ele só encontrou rede de dormir. Sim, rede de dormir. Não entendi nada. Só então depois que ele descobriu o que significava, que a Globo ela era uma rede que tinha várias afiliadas pelo Brasil e as afiliadas usavam o nome TV. E o Hans estava lá criando o visual da Globo e ele fez várias experiências com o novo visual e achou que esse novo visual ficaria melhor com o nome TV Globo do que o nome Rede Globo. E as pessoas quando descobriram que ele queria fazer isso, tipo... Não acreditavam, ninguém acreditava. Não, com certeza, cara, com certeza, a Globo vai mudar de nome, ela vai mudar de nome e vai voltar a se chamar TV só por causa desse visual aí que tu criou. Não, com certeza. Não, com certeza ela vai mudar sim. Vai acreditando. Só você mesmo, hein, Hans Donner? Ninguém acreditou que a Globo fosse fazer isso. Não, ela não é louca de fazer isso. E as pessoas estavam erradas. A Globo parece que curtiu a ideia do Hans e decidiu tentar. Por que não tentar? Afinal, o nome TV Globo dava, né, uma imponência na emissora. Eles achavam que ia ser mais forte. Não, vamos fazer isso, vamos fazer isso. O nome Rede Globo é forte, mas o nome TV Globo tem mais impacto entre as pessoas. E lá foi ela. A Globo deu tapa que precisava no visual e junto voltou a se chamar TV Globo. E foi usando esse novo nome por algumas semanas. Ela mudou de nome mesmo. Acontece que quem não curtiu essa ideia aí de TV Globo foram as afiliadas da Globo, que são as emissoras que retransmitem o sinal da Globo por todo o país. Como é que é o negócio TV Globo? Não foi a gente que pediu! Você lembra que você pediu? A Globo tá inventando moda agora, é... Oh, meu Deus, não gostei disso. Não quero. TV Globo. Como assim deixou de ser rede agora? Tá louca? Tá louca? Esqueceu que tem afiliadas? Deixou de ser rede agora? Tá louca? As afiliadas da Globo se irritaram com o fato da própria Globo estar usando o nome TV. Afinal, elas usam TV e a Globo ela era uma rede. Ela não precisava ficar usando o nome TV. Ela tinha que usar o nome rede. Ela tinha que ser grata por ser uma rede. Afinal, não era qualquer uma que era uma rede na época. Tinha duas, a Rede Globo e a Rede Tupi. E a Rede Tupi tinha 500 problemas com a sua rede, mas mesmo assim tinha orgulho dela. Era isso que tinha, a Tupi e a Globo. E aí as afiliadas começaram a reclamar e pressionar ali a Dona Globo pra voltar a se chamar rede. Se você quer lavar roupa suja,
Se você quer lavar a roupa suja, vamos lavar. E são afiliadas, são as emissoras que retransmitem o sinal da Globo. E a Globo, né, opa, acho que erramos. A gente vai ter que voltar a usar aquele nome que a gente usava antes, né? Isso não foi uma boa ideia. E voltaram atrás, voltaram a usar o nome Rede Globo. Jornal Hoje, o jornal de serviço. Moda, espetáculos, críticas e entrevistas. As notícias da cidade, do Brasil e do mundo. De segunda a sábado, 1h15 da tarde. Vem aí mais um campeão de audiência. E agora, muitos e muitos anos depois, a Globo resolveu mudar o nome dela de novo, excluindo não só o nome rede, como o nome TV também. É mole o que mais? E você, o que, que você achou disso, hein? Você achou certo as afiliadas da Globo pressionarem ela a voltar a se chamar Rede Globo? Ou você acha que elas estavam erradas? Comenta aqui embaixo, deixe sua opinião, deixe seu gostei, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau!